Salve galera, beleza? Hoje vai ser dia então de conhecer o Space Adventure aqui em Canela, na Serra Gaúcha. Tá aqui atrás, olha que massa. Protótipo aí de um foguete. Então vamos lá dentro conhecer esse espaço aí, acho que tá bem legal aqui. O acesso ao Space Adventure é bem fácil, fica na rodovia ali entre Gramado e Canela. E referente aos ingressos e valores, vocês podem estar consultando o site deles, que é spaceadventure.com.br. Eles têm várias promoções, inclusive para quem é do Rio Grande do Sul. Essa primeira parte aí da visitação, esse espaço, é onde você acessa o parque após comprar os ingressos. E tem uma parte que já é para tirar fotos. Caso queira tirar fotos para eternizar esse momento, tem fotos bem legais. E para no início da aventura, vocês vão numa espécie de uma sala de cinema onde tem um vídeo que é simplesmente espetacular. É de emocionar, de verdade. Para mim foi um dos pontos altos do passeio, foi esse vídeo. E já causa um impacto muito grande. Eu vou deixar aqui apenas algumas partes do vídeo para que quando vocês forem visitar o parque, vocês tenham essa experiência na íntegra. Eu também removi a música e o áudio original do vídeo. Esse vídeo é um compilado de imagens reais da época da corrida espacial e das missões Apollo. Agora começa uma contagem regressiva até o lançamento, e é muito legal essa parte. Nesse momento, o som é tão absurdo dentro da sala que parece que você vai decolar junto com o foguete. Você sente uma vibração no corpo inteiro e é muito louco. Nossa próxima sala é a exposição, onde tem mais de 200 artefatos originais. Nesse momento a gente vai para a parte do museu do Space Adventure, onde tem mais de 200 artefatos aí originais da NASA e das missões Apollo, além de vários protótipos. Eu vou visitar todas as salas e mostrar todos os artefatos da missão Apollo e da corrida espacial. Além disso, também mostrarei os protótipos e salas que têm movimento de cadeira e também movimento no chão, e que dão a sensação de um lançamento de foguete. E também, no final, o planetário. Aqui a gente começa pelos artefatos originais, tá? E peças e equipamentos utilizados durante as missões. Vem aqui ver as comidinhas. Aqui como coletava as urina, fezes. Os fraldão. Olha esse equipamento e a tecnologia embarcada nele. Isso era um sistema portátil de suporte à vida das missões Apollo. E ver todos esses trajes espaciais de perto é muito legal.
Tá bom. Dá vontade de ficar assistindo aquele vídeo? Essa é uma escotilha do módulo de comando da Apollo. Aqui tem várias câmeras e filmadoras utilizadas na época. E também, galera, as fotos que foram feitas durante as missões. Tem muita foto legal. Demoraria muito tempo para mostrar uma a uma, mas tem uma aqui em especial que é simplesmente espetacular, e é essa. Essa foto é incrível. A famosa bandeira na Lua. O legal desse ambiente é que não existe espaço vazio. Para cada canto que você olha, você vê uma atração e algo incrível. Durante a década de 60 e 70, muitas empresas criaram produtos com a temática de corrida espacial, pois o assunto estava muito em alta. Os jornais da época. Aqui temos alguns jornais de várias partes do mundo, mostrando a chegada do homem à Lua. Ah, jornal de todo lugar. Né? Jornais de vários lugares, né? Da... Olha que lindo esse protótipo, mostrando a parte interna de um foguete. Legal, tem um painel, anatomia, tipo interativo. Em vários desses protótipos tem painéis interativos, com touchscreen, onde é possível ver várias partes do objeto, vídeos sobre ele. Aqui a gente começa a pegar uma parte um pouco mais tecnológica da época, com painéis de controle, também parte da computação da época, com placas de comando, painéis, monitores. Essa placa mesmo é uma placa desenvolvida pela Ford Aerospace. Ao lado dela tem um monitor. Esse monitor foi usado na sala de controle. Após a visita a essas salas onde tem os objetos originais das missões Apollo, nós partimos para uma sala onde tem os painéis de controle também originais da época, onde tem um vídeo explicativo. E depois que a gente sai dessa sala, nós vamos para uma sala que faz uma simulação de lançamento. O que vocês estão vendo aí na frente é original da sala de controle de Houston, aqui no Texas, e foi usada em vários projetos espaciais, incluindo a missão Apollo na década de 60 e o ônibus espacial nos anos 80. Hoje podem parecer equipamentos ultrapassados, mas na época era o que existia de mais moderno em termos de computação e tecnologia. Todos prontos? Vamos fechar as portas, então cuidado para não ficarem de fora. Enquanto subimos, eu vou falar um pouco sobre essa maravilha da engenharia. Vocês irão decolar do Saturno 5, e se olharem para cima,
vão entender o tamanho desse foguete gigante. São 110 metros de altura, 10 metros de diâmetro e tem um peso de 3 milhões de quilos. Isso equivale a mais ou menos o peso de 300 elefantes, quando o foguete está totalmente carregado de combustível. Ao todo, são 11 motores divididos em 3 estágios que vão sendo descartados à medida que o combustível vai sendo utilizado. Aproximadamente 12 minutos após a decolagem, o foguete atinge 40 mil quilômetros por hora e segue por uma viagem de 3 dias até o seu destino. Estamos chegando no nível da cápsula Apollo. E assim que a porta aqui embaixo abrir, é só seguir pela rampa a caminho de suas poltronas. Vamos decolar em poucos minutos. Eu estarei aqui na sala de controle de rede, cuidando de todos os detalhes da sua decolagem. Boa viagem! Legal, porque o chão dela movimenta e aí depois você abre uma porta e dá a sensação que você está entrando na cabine do foguete para decolar. Nesse momento a gente vai para uma outra sala onde tem as cadeiras móveis e é uma espécie de uma sala de cinema onde vai ter a sensação do lançamento com as poltronas balançando e o som absurdo também, que é muito legal. Aqui também eu vou deixar somente algumas partes do vídeo para quando vocês forem ter a experiência na íntegra. Agora, galera, é como se a gente tivesse chegado na Lua. E aí nós vemos ali alguns protótipos, roupas ali dos astronautas, a bandeira. Aí eu tentando tirar uma foto. Essa foto eu vou usar de perfil depois. E temos ali vários protótipos do módulo lunar, do carro, do carrinho que andou lá na Lua. Também ali dos astronautas, enfim, o caminho percorrido da Terra até a Lua. Alguns locais de aterrissagem ali com os módulos. E agora, galera, a gente vai para outra sala que já começa a mostrar as missões mais modernas e também os equipamentos mais modernos. Essa é a missão Artemis.
E também as missões para Marte, galera. Já tem aqui alguns protótipos e informações sobre Marte, também bem legal. Cara, essa roupa é muito legal. Lembra aquele filme Perdido em Marte? Muito legal mesmo. Aqui tem mais ou menos como os astronautas vão em uma cápsula ali. Dá pra ver a posição deles. Muito legal também essa formatação deles, como é. E ali atrás aquele carrinho, o rover. Olha que legal esse rover. Também um protótipo do carro. E também quase todos, como eu falei, quase todos os protótipos aí tem os painéis interativos que mostram e trazem informações sobre eles, né? Dessa sala a gente vai para a próxima sala, que é onde tem os brinquedos ali interativos. Então tem alguns brinquedos ali com realidade virtual, uma espécie de giroscópio. Então é bem interessante também essa sala. Depois dessa a gente vai para a próxima sala, que é a sala da loja aqui do Space Adventure, onde tem vários itens da NASA. Bem legal a loja também. E por último, galera, o planetário. O planetário também é muito massa, vale a pena a visita. E ele tem uma sessão aí que dura em torno de uns 20 minutos. É bem legal estar acompanhando também. Aqui uma capsulazinha aí da Dragon SpaceX. Também um protótipo. E aqui a gente vai iniciar então o filmezinho aí do Planetário. Eu, da mesma forma que eu fiz nos outros, eu vou deixar apenas algumas partes desse filme para depois vocês terem a experiência na íntegra, que é bem legal também para entender nosso local no universo. É muito massa mesmo esse vídeo. Fique até o final para vocês acompanhar a mensagem, muito bonita a mensagem no final. Heróis e criaturas mitológicas a essas constelações. Mas o que eram realmente as estrelas? Quando utilizamos um telescópio, percebemos que o céu possui uma terceira dimensão, a profundidade, e que o universo é muito maior do que qualquer pessoa poderia ter imaginado. A Terra é, na verdade, um dos planetas que percorre uma órbita ao redor do Sol. Nosso Sol, por sua vez, é apenas uma estrela comum, uma das centenas de bilhões de estrelas da nossa Via Láctea. E a nossa Via Láctea é uma das milhares de galáxias do superagrupamento de Virgem. Por fim, esse vasto superagrupamento de galáxias é apenas uma parte ínfima do universo observável. Legal, galera, aqui é Júpiter e eu vou mostrar a imagem que eu fiz. Aqui tá aparecendo Júpiter e Io, a sua lua, no planetário. Eu vou mostrar a imagem que eu fiz. Consegui essa imagem utilizando o telescópio e celular. Agora temos Saturno e também vou mostrar uma imagem que eu consegui fazer com o telescópio e celular. Centenas de fios anéis compostos de incontáveis bolas de gelo que estão em sua órbita. Com nosso computador programado para uma viagem em casa de óleo, é um centro de reciclagem para as estrelas da Via Láctea, uma imensa nuvem... Eu vou deixar agora à esquerda da tela uma imagem que eu fiz utilizando meu telescópio e uma câmera planetária do núcleo da nebulosa de Órion, mesmo que vai aparecer no vídeo. Estamos olhando o ambiente virtual da nebulosa, recriado a partir das observações do telescópio espacial Hubble. Ninguém jamais viu a nebulosa de Órion desse modo. As estrelas mais brilhantes iluminam a superfície da nebulosa que as originou. Nossos pedaços da galáxia. Buracos negros são locais em que a gravidade é tão forte que nem mesmo a luz pode sair de lá. Algumas teorias dizem que eles são atalhos que conectam partes distantes do universo. Ninguém sabe como é seu interior, por isso podemos imaginar. Bem-vindos ao lar, cidadãos do cosmos. Seus passaportes agora serão aceitos em todos os locais do universo.
nos planetas de nosso sistema solar, nas estrelas da Via Láctea, nas outras galáxias de nosso superagrupamento e além do nosso horizonte cósmico. Na próxima vez que vocês olharem para o céu à noite, lembrem-se, vocês, eu, todas as pessoas, somos compostos de matéria estelar. Nós estamos no universo e o universo está em nós. No sentido mais literal, somos cidadãos do cosmos. Obrigado quem ficou até aqui no vídeo. E galera, visitem, vale muito a pena. É um passeio para toda a família. Valeu!